Esse ou esse aqui que tá doendo mais? Esse lado aqui, né? Elas inflamaram, mas elas não estão muito grandes, entendeu? Da primeira vez, ela tinha uma, a espícula estava bem maior. Tentar fazer o mais rápido possível para te não sofrer. Saí já. Oi, amores, eu sou a Kelly Freitas. Muito obrigada por você estar aqui no canal. Vamos ter vídeo satisfatório todos os dias. Se inscreve aqui no link, ativa o sininho para receber as notificações. Não esqueça de compartilhar com a galera.